Ricardo Strauss sextou com um dia de sol em Criciúma, mas nem para todo mundo saiu conforme o planejado. A gente veio conferir um engavetamento que aconteceu aqui na rodovia Sebastião Toledo dos Santos, próximo ao residencial Morada das Colinas, apenas por referência. E olha só o que aconteceu, 3 carros envolvidos nesse acidente. E o que aconteceu? Vamos explicar melhor. Logo ali à frente tem uma entrada, né, de acesso ao bairro, no qual a senhora lá da frente, que daqui a pouco a gente já vai conversar com ela, vinha trafegando na via. Um condutor vindo do sentido centro de Criciúma entrou de imediato nessa via lateral e ela, para não bater, freou, né? De súbito, brecou o carro e os que vinham logo atrás acabaram atingindo o Peugeot que ela conduzia. Então temos o Peugeot Prata envolvido, né? Que foi o que teve que frear para evitar uma colisão maior, um HB20 logo atrás e também um veículo oficial da Prefeitura de Criciúma que acabou ficando envolvido. E tudo isso, então, levanta o debate sobre a periculosidade, né, de acessar uma via assim de forma imprudente. O trânsito aqui no local está seguindo normalmente, né, em meia pista. Nós vamos conversar também com a condutora que vai explicar um pouquinho melhor como foi que se deu esse caso. O seu nome? Paula. Paula, o que foi que aconteceu exatamente, você que levou esse susto? Então, a gente estava vindo na via, tinha um carro na minha frente e o outro carro da frente que fez a conversão ao contrário, né? Ele entrou à direita, porém aqui não pode entrar, e o outro carro da frente parou. No que eu parei, eu consegui manter o freio, só dei uma encostada na traseira dele. Aí veio o colega atrás e deu uma encaixada no meu carro. Foi um susto, né? Foi um susto. Tava indo trabalhar, Paula? Tava vindo eu assisto um paciente em casa, daí então eu estava saindo da casa do paciente e indo em direção à minha casa. Conseguiram anotar a placa? Sim, foi anotada a placa. Tudo bem. Chamaram a polícia já? Sim, já foi feito boletim online. Também aqui, eu conversava com o senhor, que é funcionário da prefeitura e acabou envolvido nesse acidente. O senhor é o? O Carlos. Carlos. O senhor fazia uma reclamação com relação a esse acesso, né? Exato, isso era para ser, deveria ser proibido converter à direita aqui, porque é uma pista rápida, né? A gente aproveita, porque o ônibus para, pega meia pista, a gente passa por um ônibus e sobe, tá? Numa velocidadezinha mais ou menos de 50, 60 por hora. Aí o cara pega, converte à direita sem dar sinal, trancou a pista, batemos em 4 carros, um já se escapou, foi embora, né? E o que causou o acidente também se escapou, foi embora. Né? Pois é, escapou, né? Não ficou para assumir essa responsabilidade, né? Para conversar. Aqui a gente conversava, nenhum dos veículos tem seguro, né? Então vão ter que arcar do bolso com esse prejuízo. Fica aí o registro da rodovia Sebastião Toledo dos Santos nesta sexta-feira, com engavetamento registrado e também trânsito seguindo dentro da normalidade. O seu João Batista, que é morador, mora logo ali, aqui pertinho da rodovia Sebastião Toledo dos Santos, se juntou a gente para reclamar justamente de uma coisa que acontece aqui, que não tem faixa de pedestre. Não tem a faixa de pedestre e as pessoas que vão para a igreja aqui, que tem que atravessar, são quase atropeladas. E geralmente as pessoas idosas que vão atravessar é o maior perigo, porque ninguém para. A velocidade que eles vêm lá de cima, eles não tem nada, não tem um redutor, não tem nada. Então, se tivesse uma faixa com a placa sinalizando faixa de segurança na frente, de pedestre, seria que alguém se responsabiliza por essa faixa. Não sei se é a prefeitura ou o Estado, mas alguém tem que tomar. Não vamos deixar morrer umas 3, 4 pessoas aqui atropeladas para depois botar a placa. Porque no Brasil é assim. Acontece que depois eles vão fazer. Seu João, aquele redutor que existia há alguns anos, logo ali acima, um pouquinho para cima da sua casa, faz falta? Ele faz falta, mas nunca funcionou. Estava sempre desligado? Sempre desligado, sempre desligado. Quer dizer que aí as pessoas vinham em alta velocidade, estavam desligadas, nem davam bola. Passavam a 80, 90, pode ficar aqui, ó. Vê a velocidade que eles passam aqui. O senhor disse que, olha, já vi coisa nessa rodovia. Já viu muita cena? Já. Quer ver ficar aqui depois das 5h30 que o pessoal larga do trabalho?
fica aqui para ver o que acontece. É quase todo dia a gente sendo quase atropelada. Quer dizer que desce do ônibus, a parada do ônibus. Onde é que é? Onde é que é a parada do ônibus aqui? Tu sabe me dizer? É lá embaixo. E de lá o ônibus para, a pessoa quer atravessar não consegue. É isso aí, a minha reclamação. Tá feita então a sua reclamação, seu João Batista. Dá um abração lá no Ricardo Strauss. Ricardo Strauss, que eu sou fã número um dele. Será que tá bom?